Tendo a tua assinatura energética, a tua vibração de maneira positiva e a tua frequência a partir daí bem alta, tu vai estar vibrando o quê? Felicidade, confiança, vai estar vibrando alegria, vai estar vibrando gratidão. Se tu já sai de casa com a tua vibração baixa porque tu pensou coisa ruim e automaticamente aquele pensamento foi tão forte que tu começou a sentir coisa ruim, tu vai estar irritado, tu vai estar pessimista, muitas vezes tu vai estar já com um pouco de sentimento depressivo, tu vai estar só enxergando possibilidades ruins para aquele dia e tudo isso vai acontecer. Tudo que a gente pensa e sente em algum momento vai acontecer bem na nossa frente. Anota isso daí, gurizada, porque é super importante. Isso pode estar bloqueando a tua prosperidade nesse momento.